We'll be right back.
can get on top. They're of all down. Go to the objectives. I'm going. Stay with Yankee. Passo? Passo. Joguei logo uma smoke ali pra ninguém passar o link. Boa! Isso aí. É isso. Ei. GG. Good game from over there. Good game. Good game, guys. Well, I clutched up. Good game. Good game. Finally, I got my defense class. Good job. Ah, agora fica vermelho quem não tá pronto no lado, né? É, mudou isso aí. E no mapa, tá vendo aqui como é que ficou o mapa? Não. A, B. Ah, dá pra ver bem agora ali, né? É, às vezes vem com ponto de derrogação. E aí no mapa não sabe onde vai surgir. Entendi. I'm gonna fight sniper. I'm gonna get on top of the building and watch him. Ah, então fecha. Eu vou lá pela direita, lá no terraço. Demorou, eu tô de. Melhor de longo alcance. Não sou muito clã, não, mas. Gosto de jogar mais difícil mesmo. Ficar de longe. Tô indo por onde? Pela esquerda? Pela direita, lá no terraço da ambulância. Beleza. Levei dois no meio. Ela tá no terraço já? Uhum. Levei. Na frente do tanque, no meio, ele smocou e tá avançando no carro branco. Bem no meio. Beleza. Nossa, o respawn também tá demorando bem mais. Aparentemente. Não, tá? Ou era assim, não tô lembrado. Não consegui, mano. Ele tá lá no muro, perto do tanque. É esse aí que me pegou. Here's back up, you got a... Pegaram ele. Pior que eu acho que o cara tá no uplink. Eu não sei se tu percebeu ou se já era assim antes, eu não percebi não. Mas tem algumas missões que no respawn, né, habilitado, é a quantidade de respawn. They know my location, so please tell me. Sempre teve 14 respawns pro Marsoc. Ah, tá. Voo que é limitado.
Entendi. Não percebi mesmo. Voltou pro prédio da ambulância? Voltei, acho que vou pegar um cara aqui na porta aqui entrando. Beleza. Peguei. Show. Escutei o cara caminhando. Tô com vista aqui agora do tanque do meio. Beleza. Acho que tem mais um entrando aqui. Tem mais um entrando aqui. Tem um aqui na ambulância. Tô escutando ele falar que ele tá na ambulância aqui embaixo. Tô indo atrás dele. Ah, cara, eu vi. Tem um na ambulância, cara. Tem um na ambulância. É esse mesmo. Deu, peguei ele. Peguei ele. Tem um lá no link. No link? É, aí eu vi um passando lá pro link. Vocês já pegaram ele? Eu peguei o que tava correndo na ambulância, foi em direção ao link. É, mais um lá. Vamos olhar aqui, é mais um lá. Se tem, tá passando o link, aí eu não consigo ir lá agora. Pressionado aqui na corrida. Vamos. Tchau, tchau. Mais um na ambulância aqui, tô escutando. Beleza, beleza. Quem entrou aí? É, entrei, tô indo pro link. Não, quem entrou no Discord? Tem um no link, cara, só que eu tô com mira de longa distância. Tá certo. Ô, Luiz! Peguei ele, mas não consegui passar o link, mano. Tá passando o uplink? Tá passado o uplink, então? Passaram, mano. Ah, eu não consigo ir lá agora. Até peguei ele que tava lá, mas perdemos. Ele pegou também. É, o pessoal curte muito, então, Alfão. Entrou alguém com a gente aí no Discord? Entrou o Luiz? Tá mutado ainda no mic. Agora vamos de Volk. Ah não, antes era Volk, agora é Marsoc. Já consegui entrar a tempo, né? Eu. As últimas a entrar. E eu. Nossa, olha a criança que entrou aí. É, mano. Tem duas, eu acho, né? Tá louco. Foda, cara. Pelo menos são no outro time. É. Vindo ali, ponto A, ponto B. Não, ontem eu joguei com uma criança, mas criança já tá derrubada, irmão. É, cara. Prendeu. Bom, vou fazer a mesma tática, tá? Eu vou lá pela esquerda e vou assumir uma das casas e vou ficar cobrindo todo mundo do uplink. Daí eu aviso quando tiver livre, tá? Demorou, eu vou ir pelo meio e tentar encontrar quem... Tá, essa... E aí, pessoal? E aí, Luiz? Tá certo, aqui vai tentar proteger o meio. Beleza? Qual é a sala? Como é que tá o frio aí pra cima? Tá feia a situação. Cara, a gente não é amigo na... A gente não é amigo na Steam, é só me procurar lá como friends, não? Eu acho que não, cara. Eu vou te adicionar, então. Tá. Como é que é a tua ideia, tu sabe decor? Puta merda, o número? O nome eu acho que dá pra procurar.
É, procura a Schneider BR. Deixa eu abrir aqui, eu vou ter que atualizar o Onward também. Atualizou o Onward ou não? Ainda não. Puta, então vai demorar, cara. É. É muito grande a atualização. É, 12 GB, mas ele leva um tempão pra se compactar. Tô aqui na casa, Thiago. Aparentemente tá tranquilo, viu? Pode avançar. Não. Pode não. Tem um cara lá dentro da pelinha que levei tiro. Deixa eu ver aqui, Luiz. Deixa eu abrir meu Steam. Tá, peraí que eu vou botar atualizar aqui. Antes de qualquer coisa. Tá. Até os 12 GB ele baixa rapidinho aqui. Minha internet é boa. Tá. Mas você tem que descompactar. Ó, é demorado. A Schneider só. A S maiúsculo Schneider. Peguei. Tá. Vamos ver aqui. Pode jogar essa parada com mira de longa distância aí. Sniper, foda, mano. Manter essa mira quieta. É. E o resto da galera não se animou. Pois é, eu avisei quase todos os grupos, né? Tá saindo pouco jogo ultimamente. É. Olha o helicóptero. Tá aqui, ó, Luiz. Os dois amigos em comum, o Cal e o Mirax. Ah, eu tenho o Cal aqui. Beleza. Ah, é? Então também ia me achar. Tá, beleza. Cara, minhas polias. Tem um canto aí, quando eu fico muito longe dela, aí chega a puxar a minha cabeça. Sério? Tô respawnando, Thiago. Tem que ir testando, Luiz. Desde a regulagem ali do parafusinho pra deixar ela mais pra cima, mais pra baixo, onde prende o cabo. Posicionamento delas mesmo no teto. Vamos ver uma hora, tu acha? Pois é. O problema é que eu já colei o negócio, agora não dá pra trocar de lugar. Bom. Então agora é o parafusinho e a posição do cabo mesmo. Veio um extra até ainda, dá pra botar mais um. Mas aí, e quanto mais tu bota, mais puxa, né? Eu achei uma posição legal aqui no meu e eu botei uma fita isolante vermelha exatamente onde é pra ficar preso o negocinho do cabo, sabe? Do. Uhum. Aí se eu tirar, ou sei lá o quê. Cabo, de repente. Mas é. Também é só o canto aqui. Se eu vier mais pra frente, tá de boa. É, também tem essa, né? O Hour também não precisa caminhar muito. Ah, droga, matei e levei. Filho da mãe. Que desgraça. Nossa, tá. Não tô jogando mal. Eu vou deixar ele atualizando aqui. Daqui a pouco eu tô de volta, então. Então tá. Beleza. Vai demorar ainda um tempinho. Acho que vai levar aí uns 5 minutos eu volto. É, vai levar um mínimo uns 15 minutos, quer dizer. Enquanto isso, eu vou deixar carregando a bateria dele um pouquinho. Beleza, então. Até mais. É. Tá difícil, Thiago. Onde é que tá, Thiago? Thiago? Se foi.
Tá nem aí. Tu que tá no prédio? Eu tô no prédio, sim. Tô no prédio aqui. Ficando subir a escada, é isso? Eu... prédio não. Prédio da esquerda. Saindo do nosso então, respawn pra esquerda. Alguém por aí, eu tô dentro do helicóptero. É tu, Thiago, no uplink? Deixa o teu cara avançando, então. Isso. Peguei. Ó, ele pegou o cara. Consegue me passar o código? Consigo. 2, 2, 3, 7, 8, 3, 3. Vai. 2, 2, 3, 7, 8, 3, 3. Baixo. Mandou? Mandei. Me mataram, ele me viu, mané. Só proteger o Link. Droga. Tá doendo com algum choque? Caraca, nasci no... Eu nasci dentro da parede, mano. Eu tô preso. Ah, eu te vi. Conseguiu? É, nasceu em cima de mim. Aí, boa. É isso. Isso aí. Defuse that right as the shooting sala. Pode ficar de longe de novo. Vou sim, Vou ficar naquela mesma casa que eu tava ali daquele lado. No início aqui eu sempre dou uma pescada lá quem tá no spawn. Então, o certo é ruxar logo os caras, né? Mas como não sou fã, vou tatear pela zona. Eu espero que eles parem de atirar quando começa o jogo. Mas o cara é muita criança, né, mano? Deixa eu ver se eu vou... vai lá pra picar. Ninguém espera que alguém fique. Um já levei a distância. Beleza. Eu tô aqui. Próximo azul. Levei mais outro lá no spawn deles. Isso aqui eu acho que ficou meio mal feito, na real. Eu não devia ter visão do spawn deles. Sim, cara. Isso aí veio da última atualização, né? Não, isso aí sempre foi assim desse mapa. É? Sempre. Ali na largada dá pra ir bem pra direita e enxergar o spawn deles. Passou um correndo pela esquerda. Beleza. Opa, sou eu. Peguei. Tem mais um lá, tem mais um lá. Oh! Pegaram ou não? Não, o parceiro me matou.
Já tenta quicar já ele. É o Crazy Guy 7 aí. Se conseguir quicar ele, eu não consigo mais. Punish. Beleza. Dei um punish nele. Vou subir a picape aqui. Tá ligado no helicóptero, hein? É muito chato manter o controle dessas miras, mano. Não põe. Os dois pela esquerda. Peguei. Peguei os dois. Filha da mãe, de onde que veio o tiro? Que eles já estão sabendo da minha posição, cara. Quem tá atirando? Eu não sei, eu sei que eu levei também, não faço a menor ideia de onde. Não ouvi o disparo, não. Não vi absolutamente nada. Então é de longe. É que fica ligado naquele morro lá na distância. Mas é pela esquerda. É a esquerda do helicóptero. Ó, oh, levei de novo. Tem sniper na esquerda do helicóptero. Não tô conseguindo ver aonde. É, o cara tá na casa da frente do Uplink, no hotelzinho ali. Tá, já vi ele. Ele tá no andar de cima daquela casa, na frente do Uplink. Não lá no topo, no andar do meio. Naquelas duas janelas grandes. Eu tô de frente pra ela, só que eu não consigo visualizar a janela que ele tá. Ali a gente não consegue andar também, porque ali é limitado do mapa. Ali é limitado. Ele vai descer. Ele vai ter que descer. Droga, ele tá lá no hotel mesmo, filho da mãe. No andar do meio. Consegui se posicionar? Oh, ali dá pra acessar normal. No prédio, na frente do uplink. No andar do meio, desgraçado.
Ah, finalmente levei ele. Tá onde, mano? Já tô aqui perto do link, atirando? Não. Pistola lá. Eu tô na casinha que eu sempre fico na direita ali. O cara chamando a atenção demais aqui, cara, tirando de pistola. Assim. Achando que eles vão trocar de ângulo, hein? Pode vir pela direita e escutar aí, cara. Nossa, mano. Só pega. Peraí, que eu vou entrar aqui. Dentro desse hotel de frente pro link ainda tem. Tem cara lá dentro ainda. Esse aqui me viu, mano. Ah, desgraçado, tinha um cara aqui que consegui matar ele. Mas levei, tem outro passando, o líder tá passando aqui pela direita. Pegava. É líder. Tem um ali nos... Tinha. As barricadas. Tá acabando com trincheira. Ah, já. Levei o cara de escudo no helicóptero. Alguém dele? Hã? Ele tá lá ainda? Não, acabei de pegar ele. Olha lá, a defesa tá boa aqui. Uhum. É isso. Boa. Com o Schneider, 14. Ah, a gente defende. Tenta atirar em quem se mexe. Defender. Se soubesse esconder, é mais fácil. É, com o tempo o cara pega os cantinhos dos mapas. O bazar já foi de assalto. Já. Eu imaginei, né, amor? Eu sei, mas tem que regularizar, ver se tem outro cartão. Sock. Marsock, é. Aham. Primeira coisa é mutar todo mundo. Pode crer, cara. Pega ali no... Eu troco, não? Hum?
pega ela na carteira, então. Opa. O que você tem aí? Já tá pegando a carteira restante. Leve isso, leve isso. Pega isso, pega isso, pega isso. Acredito que eu acredito, cara. Vamos lá. Acabou que você entrou, a gente mesmo. Eu tô, Schneider. Tô na frente aqui, Tom. Vou avançar pelo meio. Beleza. Botou à direita. A direita. Só tem tu, né? Eu acho. Tá com aí, a gente 0, a 5, coisa. 4, 5, 3. Passa o código? Droga, morri. 05. Não, morri. Morri na frente do uplink. Beleza. E eu também morri, ele tá dando a volta. Ele vai sair naquele corredor perto do tanque, hein? Fica esperto. (10-05-453). Droga. Voltei. Aí, Luiz. Atualizou aí? Atualizou. Inicia ele no modo Steam VR ou no modo Oculus VR? Depende, usa com overlay ou não? Não. Até que eu iniciei pela Steam. Então pela Steam é sempre melhor porque é menos lag. Perguntou o quê? Consegue o código? Código? 1005453. 1005453. Passei e morri. Esse a gente tá levando uma surra, hein? Não, passei. Tem lugar na sala? Tem sim. Nossa, todo mundo morto. Vamos lá. Quem é que tá com a gente aí? O Luiz? É Luiz. Resolveu aí, Luiz? Oi? Conseguiu resolver aí? Sim, agora eu tô só procurando a sala de vocês. Bota filtro de amigo e já era. O mapa não é bazar. Apareceu. Eu acho que é porque vocês não querem a sala. E se colocou. Filtro de amigos não aparece nada. Mas não tem outro filtro derrubando esse? Não. Show private lobbies. Assault. Assault. Droga! Não é private, né? Não é private, não. Nós estamos no bazar, tá? E eu acho que o... Ele não atualizou o meu. Não? Não, porque tem só uma, duas, três, quatro, cinco, seis salas. Consigo achar na última. Se tiver em versão diferente, não vai aparecer mesmo. Pois é. Oh, como é que é o nome do dono da sala? Acho que é Premium, não sei o que, com P agora. Acabei de sair do lobby. É, então não tá. Pera aí. Deixa eu ver se eu tô ligado aqui.
É pra atualizar a loja. Faz um refresh aí pra ver se já atualiza. Cara, tá os três ali dentro daquela casinha. Já tem o link na tenda. Pra quem vem do tanque, na esquerda. Os três ali, cara. Nossa, cara, tem uma... Não sei se é uma criança, alguém extremamente baixo, que é muito difícil acertar e anda muito rápido. Ou é alguém que tá jogado sentado, né, mano? Ou deitado. É, ou alguém calibrou o PlaySpace, botou lá 1,40m de altura. Tem. Porque tá andando muito rápido, ele se esconde atrás das caixas. Possivelmente alguém que realmente calibrou aí a 2 metros o óculos e... Nossa, esse aqui nós estamos jogando extremamente mal. Não, não é nem um pouco, é muito mal. É Premium Queen o nome do host, Luiz. É aí que eu vou tentar... Avançando, hein? Avançando. 1005453, é isso? Eu acho que é. Só tem mais três. Deixa eu colocar. Nada, tu tá negociando aqui? Tamo, aham, eu e tu. Eles estão lá do outro lado, tá? Casa pra principal. Casa principal. Traguinho. Tô agachado. Como é que era o nome do cara que falou mesmo? Premium Queen. Ah, tá aqui a sala. Cara, por isso que eu não tava achando. Pô, o cara tirou ele dentro da parede, mano. Schneider, tem um na tua esquerda aí. Na casa da esquerda. Ah, deixa eu... Tem corredor. Deixa eu só terminar essa aqui então, Luiz. A gente vê um outro mapa aí. Eu consegui entrar no lobby. Ah, conseguiu? O nome do cara é Premium. Premium Queen. Ah, que estranho. Aí, ó. Tô na sala aqui, mano. Aí, Luiz. Droga. Foi o último. Foi isso aí, foi péssimo, gente, é claro. Péssimo. Essa foi horrível. Foi de game, né? This is fucking a good game here, fuckers. It ain't no bad words. A ver se a gente consegue defender também, né? Né. Eu fico sempre no hotelzinho ali em cima. Mano, eu fico rodando a fase, tá ligado? Não consigo ficar parado, não. Tá. Porque o bagulho é jogo, né? Porque se fosse de verdade... É que ali de cima eu consigo pegar vários ângulos da galera e acho que dá mais sucesso. Tem uma criança mesmo do time, pela voz. É o The Kid. É o filho do Bilhão. Fazendo amizade. Agora dá pra começar a partida. Galera, eu vou pela direita aqui. Com certeza vão querer fazer o... A incursão... atrás. Como esse gato, ele é da Leila, não é? É o da Leila? Não. Não sei.
pela direita, hein, galera. Direita? Ele está na esquerda? Então, pra ver quem atravessa. Dá a ver, tem gente lá. Gastar munição com ele, não. O ruim da polia é se abaixar também. Pois é, e puxão, né? Ah, fica puxando o reset pra cima. Sim. E tu deixou bastante espaço de fio solto, assim, no caso? Isso deixei ajuda, não? Um pouquinho só. É, experimenta deixar um pouco mais. Tá vindo pela direita, hein? Direita. Cara, eu consegui pegar. Cara, uma distância muito grande. Mal enxergando o indivíduo. Eu acho que eles deram uma boa melhorada no bug que tinha de atravessar a parede e tal. Eu nasci dentro da parede. Do teu lado. É, ali foi no spawn, mas acontecia muito de andar e. Tipo, ele não tá no centro do play space, sabe? Ele atravessa a parede. Acontecia direto isso. Cara, tem na direita tem. Consegui pegar tem. Um, ele me pegou. Ele não morreu, não. Esse aí mesmo, Schneider, tá por aí ele. Ele vai ressuscitar o outro. Tem dois aí, pra onde você tá mirando. Eu vi ele. Ele vai ter que sair. Vindo por trás. Por trás dele. Deu, peguei ele. Show. No susto, peguei ele, Schneider. Ah, é? Tô saindo. Ele onde foi? Não entendi. Ele veio de tiro. Nossa, Thiago, tá muito complicado de entender, né, Luiz? Cara, eu tô reiniciando meu Steam VR aqui porque. Ah, eu desconectei o cabo sem querer. Ah, tá. Mas tá bem, bem difícil entender o Thiago falando. Tá cortando no meio, picotando. Cortando, mano. É, mais ou menos. Tem, acho que ele não tá ouvindo. Ô Luiz, tá com problema no Steam também? Tô voltando lá pra sala agora. Ó, meu Steam VR também tá muito legal, não. Mas ele desconectou o cabo sem querer, Thiago. Ah, aí não. Fugiu do controle da Steam. Tá cheio o jogo de vocês. Tem que... Boa. Mas eu fui ajeitar o cabo porque eu tava me abaixando e tava me atrapalhando, daí desconectou. Meu USB aqui desconecta muito fácil. E o problema é que... Na verdade... Pode falar. Não fala, Thiago. Na verdade, o Steam em si vai ter que atualizar de novo, porque ele não se adaptou muito bem, não, mano.
Não entendi. Se eu for tentar mexer no meu som do microfone, o microfone muta. Aí eu tenho que sair do jogo e voltar. Ah. Normalizar. Assim mesmo, quando eu reinicio o Steam, ele reiniciou o jogo. Ele crasha o jogo, na verdade, não? É, então fica tudo preto no óculos e aí no computador ele ainda fica aparecendo no monitor. Ah. Pra mim, se eu desconecto o link, ele crasha o jogo. Então, de qualquer maneira, tem que reiniciar. Vou ficar tentando entrar aqui até alguém sair. Daqui a pouco alguém sai, pode ter certeza. A gente faz alguém sair de frustração. Alguém perto do link? Eu tô perto do link e não tô vendo ninguém. Tem um cara, acho que de escudo, lá atrás da caminhonete vermelha, smokou. É, eles estão avançando lá pela caminhonete vermelha. Beleza. Levei um na rua no meio. Nossa, o som tá muito melhor, impressionante. Pode crer, tanto em ambiente fechado quanto aberto. É. Matei três lá dentro. Eles estão muito bravos. Pô, daqui a pouquinho tu vai poder entrar, Luiz. Eles estão andando sozinho, mano. Eles estão andando tudo juntinho. Pelo rage aqui do cara, daqui a pouquinho vai liberar uma vaga. Pode ser. Saiu alguém. Boa. Provavelmente vai ser do lado do Marsoc. Eu vou entrar no time de vocês. É, eu acho que vai ser do Marsoc. Não, é do de vocês. Ah, é? Boa. Voltei. Nós estamos atacando. Aí, ó. Fechou. Luiz deu sorte. A gente também fortaleceu, hein? Uhum. Foi bom? Nós tivemos. Yeah, poxa, Nath, 17, mano. Poxa, Nath, vamos te ficar aqui, cara. Aquele ponto é muito bom, né, mano? É, aquele ponto ali é bom. Pra casa, a gente pega todo mundo. Vai lá, Luiz. Pô, saiu 3 do... Ah, agora entrou mais gente, então. Vamos esperar um pouquinho. Aí, fechou. Puta, esse garoto The Kid, tá falando aí, o The Kid, matou 7, cara. Cara. É. É aquele baixinho, aquele baixinho. Vou avançar pelo meio, tá, gente? Demorou. Pela direita. Pela direita. Eu vou correndo ali até... Eu vou correndo até a mureta do meio e vou bem abaixado aí. Quem puder me cobrir pela esquerda e pela direita. Pela esquerda. Pela esquerda. 3-5-3-4, mapa 2. Dois pela esquerda. Ele tá mais ou menos no meio. Tem um na esquerda, bem no meio, assim, atirando. Tá, deixa ele lá que eu... Consegue me passar o código? 534. Fala de novo.
3534692. Passei. 3534692. Passei e perdi minha arma, gente. Passei e perdi minha arma. Perdi minha arma. É, me pegaram. E o cara acho que vai tirar o link aqui. Ele tá bem no link. Como é que eu perdi minha arma, gente? Eu larguei ela no chão. Já que eu tô longe do link agora, não sei se eu consegui. Atira, atira no link aí que vai assustar ele. Ele tá bem aí no link. Ele já ter tirado, né? Ah, morri de novo. O cara já atirou no meio, tirou. Na esquerda. Atirou um no meio, na esquerda lá. Que tá matando quem chega. Lá, pode tirar onde é que o cara tá. Ah, ou! Oh! Tranquilo. Código, gente. 3534692. Cobertura. Passei. Vindo pela frente. Passei e morri. Não faço ideia de onde. Mas eu passei. Pela frente, o cara tá vindo pela frente. Fiquem aí no uplink, não precisa avançar. Peguei uma Nossa, granada. Todo mundo morreu. Nossa, mano. Granada frag lá já, cara. Já corre de lançar frag em cima do link. Nossa senhora. Vamos lá, gente. Passei duas vezes já o link. Uplink em progress ainda. Vamos assustar eles. Ó a granada, hein? Fica perto do link, não. Não, tiraram o link. Filhos da mãe. Puta merda, o cara tá aqui no corredorzinho. No corredor do lado da porta, ele entrou na porta. Nossa, que desgraça. Péssimo. Tem um bem no meio. Sim. Tem um bem no meio da feira. No corredorzinho, não? Lá da porta? Tem um, tem dois, tem um lá no corredor e tem um tipo bem no meio do... perto do pilink. Estamos em 4, acho que os caras não estão gostando de nós falar português. Não. Eles vão ter que se acostumar, a vida nem é... nem sempre é o que a gente quer. Pô, é o primeiro mundo. Pera, eu tô perto do link, preciso de... suspensão. Direita. Filha da puta. Me levou. Tem um bem na... quando sai do spawn ali na direita, tem um no andar... de... agora desceu. No andaime. Pera, eu vou passar o link. Cuidado que vai vir um pelas tuas costas. Bora. Nós estamos em 3. 3, 5, 3, 4, 6, 9, 2. Tá sozinho, cuidado. Aí, ó. Corri, caraca. Bora. Calma aí que... calma aí que nós estamos aqui no link. Pega o link. É, agora vai, hein. Agora vai. Senti confiança. Tô no líder. Morreu todo mundo do outro lado. É isso. Vai, vou à praga. Cuida direita aí. Que pariu. Um
Ó, tem um cara na direita do muro, perto do Link. Tem vindo pela... Aí, boa! Aí. Tem um cara na tua direita, perto do Link aí, tá vendo? Ele tá escondido perto do muro. Boa, isso aí. Acabou, já. Isso aí. É boa, isso. Thiago. Não, pau? Quarentinho, né? Eu tava sendo só solito. Ó, tem um argentino. Argentino. E a Beta não quis jogar hoje, Schneider? Pois é. Ô, Roberto, vai entrar? Não vi, mas não, eu acho que não. Quem foi que, ô Schneider, quem foi que Oi. Comprou a outra Gunshock tua? O grupo? Ou que pode comprar, não sei. Foi o, acho que o Jean e mais um outro na semana passada. Eu achei que tu e a Beta iam passar o dia dos namorados jogando, cara. Não, não, aí... aí dá, dá... Dá muita competição. Eu fui pro Walk. Vou de longa distância de novo, hein. Aproveita a gente jogando, depois você não consegue nunca. You grip it as if you would grip it as like a grip. A galera tem jogado mais o contrato, não? Tem, acho que toda quinta. Ou quarta. Quarta. Eu não tenho visto o pessoal jogar o Population One. Tá sempre vazio. É. Deu chefe. Uma diminuída. Agora que eu comprei que o jogo. Comprei o jogo. Tá muito. Mas no lobby geral sempre tem gente. comprou o jogo geral. Eu tenho jogado online, mas tem que jogar com green. Cara, é por isso que eu falo. Acho pirata mesmo. É que ninguém vai jogar. É que o Population não tem pirata. Ele é só online. É. Pirata mesmo, só que vou testar o jogo pra saber se é bom. O Fórmula 1 foi um que eu baixei em 2020. E não tem mudança quase nenhuma pra 2019. Aí eu comprei não. Ficou 2019 mesmo. A minha televisão tá atrapalhando vocês? Não, nem dá pra citar. Nem tão ouvindo. Eu tô aqui na ambulância, hein? Tá, tamo aqui em cima. Ó, lá no outro terraço tem gente. Levei. Matou? Foi? Uhum. Oi, tô no tiro. Ninguém dando tiro, velho. Sabe? Não vi de onde é que foi. Peguei. Ele tava descendo do lado do terraço. Acho que como eu só dei um. Vai jogar. Lá no terraço, lá, ele tá bem na esquerda. Vou lá pro terraço, hein. Tem alguém no Link, não? Não, tem um dos nossos ali. Da volta no terraço. Certo, eles vão tentar vir pelo tanque, hein? Uhum, tô aqui em cima. Tem um cara lá no terraço, do outro lado. Tem, ó, vocês dois estão subindo pelo terraço, tem gente aí. Só pra você, ó, viu? Tô
cara me salvou. Uma pistolinha. Eu tô cuidando aqui, terraço, deserto. Meu Deus, da onde que eu levei? Não faço a menor ideia. Querem quicar o Luiz? Era em me quicar? Por quê? Sei lá. Tava ali o... Sim e não. É? Será que é porque eu morri e não matei ninguém ainda? Se eu for lá, eu vou, vou botar sim. Ó, vai ganhar algum pelo tanque. Pegado. É. Eu votei sim também, né? Lógico. É. Pela direita vai vir, hein? Vamos jogar com os gringos. Pela direita vai vir, hein? Talvez chegue o tanque. É porque eu tô falando em português e não desabilitei o microfone também. Ah, geralmente eles ficam nervosos quanto a língua. Eu também não tô multado pra ele, não. Pode ser que eu esteja jogando mal, os caras não gostaram. Tem alguém aí monitorando a saída do tanque? Tô subindo aqui no terraço ali? Agora. Eu tô aqui avião. Agora. No não tô vendo ninguém. Sim, aqui no segundo andar. Ele tá no link, Luiz? Segundo... Eu tô no link. Eu tô em cima do link. Eu tenho um inimigo na ambulância. Não consigo ver daqui. Ele tá dentro do prédio. Ou é um dos nossos. Mas eu pensei sem inimigo. Eu vi só de relance. Schneider que tá lá também. Dá eu tô no... Então, no... Eu vi dois pela direita, que... lá no deserto. Se Schneider gritar, era ele. Opa. Se for, tá o cara aqui comigo agora, aqui no segundo andar do Pilink. No prédio à esquerda, nos ar-condicionado. Foi. Foi não, foi não. Ele vai me pegar, mano. Ele me acertou. Nos prédios, nos prédios. Perto dos ar-condicionados. Cheguei. Tô aqui no... do lado do uplink aqui, fiquei escondido aqui na escadinha que tem do lado. Beleza, só que esse cara já me viu, vou ter que mudar de posição. Vou conseguir monitorar o prédio agora, hein? É tranquilo que tá. Tô olhando todo. É, todo Santa Maria. Também... Santa Maria, Uruguaiana, Osório. Tudo certo. Consigo visualizar a ambulância daqui, uma parte dela e o túnel ali. Subterrâneo. Acerta esse cara ali atrás de mim, cara. Cara, será que tem gente jogando outro time? Tá muito quieto. Deve ter dois só, mano. Eu acabei de matar mais um aqui ainda. Quem que tá aqui no terraço de Osório comigo? Ah, não é nenhum de vocês, né? Eu tô aqui em cima do uplink. Ah, tá. Não é nenhum de vocês. Se tu olhar aqui no prédio do uplink, tu vai me ver. Vamos ver. Aí, tô te vendo aí.
É que eu tenho que jogar com os gringos um pouco pra dar uma treinada em inglês. Jogar mais. Ah, mas aí vai pra um VR chat da vida, um Rec Room. Tá jogando Demio com os gringos. E aí. Ah, é. Eu tava afim de comprar esse aí também. Não precisa comprar. Dá pra jogar online com o do... O do... Do Rookie? Rookie. Uhum. Ah, é? Uhum. É, mas sei lá, entrar online com ID da Oculus, sei lá. Ah. O que eu vou te dizer? Sempre tem risco, né? Apesar dos caras falarem lá que nunca ninguém foi banido e... É, eu nunca ninguém foi banido até o primeiro ser banido. Pois é. Do outro lado aí, cara. Ah, droga, tá difícil aqui. Eu não tô vendo ninguém, tô parado aqui. Faz... Ele tá lá do lado do spawn, lá, bem no meio, lá. Nós estamos trocando tiro aqui e o cara... O cara conseguiu pegar a gente. Vou ficar por aqui mesmo. Morreu? Ele tá lá atrás. Não, não. Consegui me esconder aqui. Ele tá lá, lá atrás. Perto do Ramsey? Não, o cara tá de brincadeira, né? É que eu não vejo. É, ele tá bem lá atrás. Só que... Ô, o cara do uplink aqui, ó. Peguei ele. Nossa. Tava no uplink? Peguei outro aqui perto do Ramsey. Pegou ele, do link? Aham, o cara tava avançando no uplink. Ah, mas aí qualquer coisa eu desci e matava. Eu ia ouvir o barulho aqui. Peguei um no Rambi. Vou monitorar a saída aqui deles, porque o respawn deles é logo ali. Tá todo mundo nos terraços. Nosso time. Tá. Acho difícil eles conseguirem avançar. Eu já usei minha seringa, então qualquer tiro que eu tomar, meu dano. É, eu acho que eles quitaram, hein? É, mano, olha. Meu contagem já era pra ter vencido, realmente. Era pra ter muito respaldo. Estou vendo o movimento. Vou usar a cama de apoio aqui, cara. Eu não sei onde é que tá a minha pistola aqui do... Ué, tô ouvindo o barulho. No uplink? Não, é do nosso time. Nosso time. Ah, mano, acho que ele já foi. É, não tô vendo ninguém aqui não. Eu vou me matar então. Nossa, Alice, pra que isso? Cansei de sua vida. É só dar um give up. É um problema, né? Vamos ver o que aconteceu no outro time. Perdeu tudo na bolsa, Luiz. É. Perdi tudo no Bitcoin. Tem 4 no outro time? É, eles estão avançando bem pela direita lá, já vi, viu? Estão bom na minha direção. Não foi uma boa ideia ter me matado. Tudo bem. Pela direita, mano? Lá no deserto. Ok. Tô voltando. Eu tô aqui, mas eles vão lá pelo buraco. Aí, do... já era. Acabou o tempo. Ah, war prevented, né? Aí é tempo. É. Os caras reclamando dos colegas de time. O que ele tá falando aí, o Schneider? Ah, eu muto todo mundo, né? Esse é basicamente eu contra os outros 4 ali por causa dos merdas do meu time. Tem que votar ali pra tirar quem tem menos 1. Votar ali então? Pra clicar hoje. Ah, quem tem menos 1 sempre. Eu votei. Votei também. É que é todo mundo, fica nele. Bom, pelo menos era o time deles.
Tá, eu costumo avançar. Eu costumo avançar pela direita aqui, pego a escada, beleza, caminho beleza. Pela construção, é desço no, na asa e vou pela fuselagem ali. Vocês vão querer vocês vão tomar ali? Só trocar tiro mesmo, cara. Porque senão vai acabar muito rápido. Ah, eu acho que não dá pra subestimar. É? É, que daqui a pouco a gente fica sem spawn. Esses dias eu tava jogando e não valia pegar o link, quando veio um dos caras pegou o link. Ah, então. Eu costumo não pegar link não, eu costumo ficar brincando dentro. Olha, eu ainda não tô nesse nível aí, eu tento ganhar. Lelo. Eu não tenho nível pra ficar brincando. Não tem Team Deathmatch aí no... Tem. Então, tá no modo errado, então você tá... Tem um que é legal desse jogo aqui também, que é Gun Game. Mata um, troca arma. Alguém me matou. Tava atrás de vocês. Só com três do time. Um saiu. Um dos caras. Quem que é o Fire, quem que é o team, Fire leader? Team Leader? Ah, vocês já passaram? Caminhando. É, deixa eu reviver ele que ele quer lutar de faca. Ah, mataram ele, pô. Eu ia reviver ele. Tentando enxergar aqui de onde veio, não consigo. Aqui. Quem passou o código? Não, passou. Passou sim, captando. Passaram o código? Uhum. Passaram, captando. Mãe, os caras estão com 5 lá, mano. E a gente tá passando no contrário. 3. Falando merda. Alguém entrou no Discord. No... Ou. Ô, Eric! Vocês vão pra algum game? Sim. Vou bugar. Dá um fall? Vamos voltar no quarantine ou vamos... Dá um fall, né? Pra fazer o ciclo. Vamos lá. Vocês vão de que agora? Tem um só no time deles. Not Italian, we are Brazilian. Tem mais ninguém não, lá agora. Ser. Agora. Vamos que é. Agora é Volk, né? Volkswagen. Isso vê realmente faz sentido isso, né? Do preto, do capacete, parece ser um negócio meio nazista e Volk de alemão, que é Volk, que é povo em alemão, né? Tem um sentido, né? Do povo, do comunismo. Povo. Que povo é Volks, não Volk. Volks, é. O Volkswagen. É que Volkswagen é o carro do povo. Né? O Wagen é o carro popular. Volkswagen. Mas o Volk faz sentido, né? Do nazista alemão, do escuro lá, do tipo de capacete, do nome. É como pode as coisas ser, têm uma. Mas não tem arma do nazista, né? Tem aquela pistolinha com o cano fino. Não, acho que até porque é outra época, né? Nem tem, acho que nenhuma arma antiga. Pois é. Não vai ter aquela Walter, aquela clássica. É, somos só nós aqui, acho que a gente conseguiu.
Eles mudaram os desenhos no... No quadro aqui do Uplink, agora tem uma anteninha. Acho que não tinha antes, né? Não, o Thiago falou isso. Aí esse A e B aqui é... Às vezes vem com interrogação, e aí... Se eu não me engano, é no competitivo que vem com interrogação. Aí fica meio incerto onde vai nascer. Cara, deixa eu falar, acho que vai entrar ninguém não, hein? Vamos esperar um pouquinho. Então, vamos jogar um jogo da velha 3 aqui pra ver como é que vai ser, mano. Deixa eu aproveitar aqui e vou arrumar um negócio no meu overlay aqui. Ó, o Plink ficou vermelho agora. Ele ficou azul. Eu nem sei como é que a gente vai fazer a usada nesse bagulho. A gente tem que fazer o mapa de favela, cara. Ninguém faz o mapa de favela, mano. Tô quase eu fazendo o mapa. E aí, vamos tentar ver outro servidor? O que vocês acham? Melhor, mano. Melhor. Beleza, é o jeito. A gente pode tentar pegar um competitivo aí, cara. Uplink? Tu acha, cara? É que competitivo... Aí tem ponto, né? Não. Competitivo não? É só algumas regras diferentes, tipo, não poder entrar no mapa depois de morto. Tem, acho que tem um... Tem ranking? Não tem ranking esse jogo. Na Steam acho que conta se faz upgrade ou não. Não sabia, sempre achei que não tem ranking nenhum, até porque não dá pra selecionar ninguém, né? No game não conta mesmo não. Achei um assault do Crazy não sei o que King, tem 3 de 10 no downfall. Entra lá que daí eu procuro aqui só pelos amigos. Assault. Me adicionou como amigo no Steam? Eu te aceitei. Que deu agora. Tô no jogo. Cheguei, beleza. É, o jogo tá com bem menos stutter no meio do jogo, mas aquela de cair pra 5, 10 FPS no lobby continua. Mas ele diminuiu bastante no meio do jogo. É, pra mim quando eu comecei... Tava meio estranho, agora tá um pouco melhor. Pra mim quando eu vou no lobby... Já passou o uplink. Já? Eu já passou o uplink. Ah, então tá bom. É isso que eu falo, pô. Mas mataram. Estão desativando agora o Blink. Então? That's not fair. Vocês entraram ou não? Matei os dois já do Uplink. É, o Uplink tá sendo passado já. Hey, whoever just defended that objective, you're a beast, okay? Don't let anyone tell you different, you're a fuck. Legal. Cara, ficou emocionado. Legal, não deixei ninguém te falar o contrário. Você é um mestre. Você é fera. Não deixei ninguém te convencer do contrário. Eu não tô rindo porque eu não entendi. So you're a fucking beast, do céu. Ah, você que tava defendendo o Uplink, não. Você é uma fera, não deixa ninguém te provar o contrário. Acho que era eu, matei dois ali. Yeah, can like one person switch over? Yeah, I got you. There we go. Isso aí. Vocês curtem o Horde? Vocês não acompanham o canal do Lonely Viper?
Não, mano. Não, não, cara, eu não acompanho o canal de ninguém, na verdade, que joga. Nada, só acompanho de notícia. Procura o Lonely Viper. Ele é um cara que imita o Deadpool. Ele até se veste com a mesma fantasia e tal. E o cara joga muito on-order, só que ele é muito engraçado. Ele tem a voz e fala igualzinho o Deadpool, sabe? Fica fazendo piada, assim. O cara é muito legal, muito engraçado. Eu tenho ele no Discord, eu falo com ele. O cara é muito gente boa e ele é bem famosinho, assim. Já consigo jogar com ele por aqui? Já, sim. Joguei várias vezes com ele. Às vezes ele me chama ali, pede umas dicas de OBS e coisa, eu ajudo ele também, o cara é gente fina. Ah, esqueci de ir lá pra direita, lá pegar os caras no spawn. Vamos, droga. Tava botando aqui da direita, hein. Peguei o líder. E peguei mais um na direita. Morri pra alguém, cara, não sei quem. Eu peguei ele lá na direita, indo pra torre, mas... vivo ainda. Deixa eu me assustar aqui, alguém, mano? Eu tô aqui em cima do... Tô aqui no home. Não, tá ruim ainda o... O negócio de colisão tá ruim ainda. Tô atravessando parede. Putz. Vamos ver, agora o Facebook tá com o dedinho em cima, vamos ver se eles... alocam alguém pra ajudar aí, que entenda um pouco mais aqui esse pessoal aí. Eles vão encher de propaganda, isso sim, velho. Ah, cara. Na certa vai ter investimento aí pesado do Facebook, até pra poder tirar o... HTC, o Rift. Eu tava vendo hoje o Grêmio, tá, eles estão com o Vive lá pra treinar. Eles botam dois, aquele Vive Tracker no pé do cara. Ah, é? Cara. O Vive é imbatível nessa questão, porque o Vive é pra empresa também, né? Essa jogos estão... Na real, ele é imbatível porque ele não tem concorrência. Não tem outro que fazer isso. Sim. Não, é, sim, sim. É pra chegar a essa altura, é muito remo, mano. Muito remo. Não tem, é. A Hyundai mesmo treina seus... profissionais com o Vive. Só que, pô, é programadores específicos e tudo. Tem o Pimax aquele também, né? O Pimax e o Rivas, hein? Sara o link. Não, tô ali embaixo ali. Tá tentando meio cheiro. Tem alguém na torre? Ele tem embaixo, eles estão embaixo do andar do uplink. 111, 8420. Vou ir lá então, achar eles. Não, preciso, o Thiago conseguiu? Conseguiu, Thiago? Não, ainda não. Preciso de cobertura. Tem alguém atrás do caminhão. Mas não tem ninguém no uplink. Tem. Ele me matou. Tá agachado ele, cara. A minha bala pegou na coluna da sacada ali. Mas sem do uplink. Tá. 111. Não deu. Não, não deu tempo. Ah, é. Ah, essa a gente bobeou, cara. Ou essa aqui a gente deu mole. Foi, o engraçado. Ele ficou agachado, tipo, deitado no chão. E conseguiu me pegar. Mas eu botei a arma pra fora da janela ali e a arma parou na base da janela. É, mas tem gente de time aí, viu? Com XXX ali. Eu acho que você é time de Master League. Tô achando. 121, 6847. Vou lá pra esquerda, tá? Gente, mesma tática de sempre. Beleza. Vou pelo meio. Eu vou pela direita. Agora fica mais animada. Cara, eu esqueci de pegar. É scope. Ah, tem um lá no morro, lá em cima. Quem tiver com visão de longo alcance aí. Esqueci de pegar longo alcance. Ele tá lá em cima do morro. Quem que tá? Tá, tô vendo ele. Eu? É,
Eu aqui, ó. Show. Sai de é muito. Munição. Ah, não é possível. Eu acertei ele, não é possível. Passou, Luiz? Oi? Passou? Não, eu tô avançando, mano, não tô na pilha. Ah, tá. Achei que tava passando já. Ah, a gente vai chegar no pilha junto, hein? Lá em cima, à esquerda, lá na casinha. No spawn A, tem um cara lá. Eles viram. Do pilha que tem. Tá de metralhadora lá. Tá. Deixa ele atirar. Ele tá atirando aqui. Tá. Eu tô vivo aqui ainda, se quiser me ressuscitar. É, eu tô bem longe também. Na casinha do uplink aqui. É, eu tava saindo de spawn e levei um sniper. Tem sniper aí no meio. Ah, eles estão lá em cima, ó. Quem precisa vir com visão de longo alcance. Tá, eu vou pegar longo alcance. Edit loadout. Pra treinar a atenção dele aqui na direita. Tô vendo, não sei como. Ele tá atirando assim, cara? O cara tá com uma metralhadora. A munição, pouca munição. Tá tem um lá na frente, ó. Tem um lá na frente também, ó. Eu tô atirando nele aqui, ó. Pode ser. No prédio. Cruz, visão de longo alcance aí. Tem um na frente e um na esquerda. Quem é que tá com o boleto aí? Eu não. Eu tô. Pega o mato, pega o pad aí. Assento e... Ah, tem um com escudo e um com metralhadora. Bem pra frente. A 140 tem um sniper. 140 tem um sniper, parece que ele tá atrás da pedra. Desgraça. No andar de um prédio, tá com um escudo, com um cara com escudo e outro cara tá com a metralhadora. Peguei. Alguém consegue me cobrir? Eu tô morto. Tô no spawn A agora. Chegou isso. É 847. Corre!
meu pente tá caindo, cara. Ué? Oh, eu tava indo pro link já. Meu pente tá caindo. Mas esses caras do outro lado são bons, viu? Não são, são ruins, não. Quem é o líder? Eu acho que não. A janela tem. Acabei de pegar o cara da janela lá. Ah, eu tô aproximado ali. 111.847. São três que estão na distância, né? Então só dois estão indo pro uplink pra proteger. Se a gente pegar os do uplink... Tá, gente. Chega tempo. Tô assumindo minha posição aqui na casa, viu? É, eu tô aqui contigo. Isso aqui vai ajudar muito essa posição aqui. Mataram, tem um embaixo da casinha do uplink. Andar debaixo da casinha do uplink tem um. Aham, peguei ele. Pegou? Peguei. Peguei mais um no uplink. Preciso de guarda. Get down! Cobertura. Morri não. Cobertura. Pode ir que eu tô segurando todo mundo aqui que tá... Eu vou pro pink, então. Vai, João, já tem um passando lá. Acho que um passou lá. Passei. Cobertura agora, hein. Tá aqui comigo, Luiz? Fica aqui comigo, Luiz. Eu tô aqui olhando pro Plink aqui na frente da casa. Isso, que eu tô exposto, né? Eu tô aqui no... Não, aqui não tô exposto, não. Plink, você não. Na pedra. Quem tá descendo ali comigo? Não é nós. Plink, ok. Tá aí, tá um cara indo pro Plink lá. Mas vai dar. Me matou. Tem um na casinha ali, aí. Vai ter que dar, gente. Pelo amor de Deus, pelas horas que a gente passou. Fica aí, Thiago. Ok. Peguei. Fica alguém? Aí, Thiago. Passou. É isso. Acabou? Nossa, eu levei muitos, cara. Lá daquela casinha. Nem vi quantos. Galera, o Plink passou não, hein? Não? Passou. Ué? Ué, falou que deu, foi? Pô, mano. Apareceu a mensagem de vitória? É que às vezes não aparece, eu tava recém spawnando. Pegou de volta. Eu protegi bem, cara, o Plink. Cara, que reviravolta, hein? Vou correr lá e vou passar. Me dê cobertura. Calma aí. Agora. Você é líder, Luiz? Eu sou líder. Eu sou líder. Aconteceu com... O Schneider. Foi descer o Chigo. Código. 1-2-1. 2-1. 1-2-1. 6-8-4-7. Oi. Entra. 1-2-1-6-8-4-7. Morri.
Não tá andando o plink aqui. 1, 2, 1, 68, 4, não deu certo. E mataram, filha da puta. Aí que eu tô comendo vocês aqui de cima. Mataram lá, no uplink. Pra mim não dá mais. Pô, mas tava muito lento. Tipo, é passado, sei lá, 20% da barrinha. Eu vou te falar, parece que o... quando eu passei o uplink demorou a passar, cara. Só mal tempão e o lado do uplink. Acabou os reforços, já era. Ah, já era, já era. Nossa, eu jurei que tinha acabado, o Thiago falou e eu comecei a dar tiro pra cima. Eu também. Ah, eu protegi, cara. Matei uns três ali, vindo. Mas eu acho que alguém passou de dentro da casa, porque dá pra passar de dentro da casa. Tem, tem uma garzinha ali que vai. É, nossa, essa aí foi... A gente tava com o negócio ganho, hein? Tem, mano. Vamos de Snowpeak? Pode ser. Pode ser. 4, 7. Agora nós vamos de Volk, né? Não vale a pena pegar a lupa, né? Não, aqui... Não, depende, cara. Tem que ver onde é que vai ficar o link, né? A única coisa que realmente não vale a pena pegar é o Night Vision. Nesse momento aí vai... Aí fica tudo bem branco e verde. E o Night Vision dá uma melhorada significativa, né, cara? Pois é, faz tempo que eu não jogo de noite. O legal de jogar de noite é que tem gente que não sabe que tem que usar o Night Vision. Que existe. E aí, um cara com lanterna. A lanterna ela é uma tática porque se o cara só apontar pra você, dependendo da distância, você não consegue ver o cara, entendeu? Tudo branco, tudo branco. Como se fosse uma flash. Compensação. Se o cara não apontar pra ti, todo mundo vê ele, né? Sim. É o... Quem usa muito a lanterna é a SWAT, cara. Primordial. Eu vou defender a direita aqui. Provável que alguém venha por aqui. Beleza. Já me viram. A minha avançou pela direita. Nossa, o som tá muito bom. Caramba. Vamos tentar avançar pela direita. A gente está morrendo, sem nem como. Onde é Snowpeak que a gente já tá ambientado, né, cara? Tá frio aqui. É. Não, um grau de realismo pro jogo. É só abrir a janela e já era. Eu vou ligar meu ar-condicionado aqui pra começar a tremer a mão. Alguém de sniper, cara. Ô, gente, entrou um cara aqui no uplink. Entrou? O cara me pegou pelas costas no uplink. Nossa, o Luiz tava ali bobeando, cara. Calma aí, chega lá. Eu não vi, cara, tava olhando pra frente. Eu vi, tava mexendo na arma. Não, é que eu não sei de onde é que eles vinham, porque eu não conheço direito o mapa, e eu tava olhando pro outro lado. Ele passou. E o cara me matou também. Código. É 413-3242. 413-3242. Revertendo. Tô indo cobrir aí.
Foi. É nosso, é nosso. Tu matou o cara que tava à distância? Tem um outro cara que tava mais pra trás, foi o que me matou. Vai lá no túnel. Pô, tá pela direita, hein? Deve ter alguém vindo pelo túnel, cara. Esses caras são maldosos. Boa, Schneider. Para, matei um. Estão tudo pelo túnel, túnel. É isso. Vou te falar, o downfall eles são organizados. Agora esse aqui. É. Tem alguém no outro link, não? Eu tô voltando pra lá. Beleza. Pode ficar pela direita. Tô aqui, tô aqui. O Steam fica mandando notificação de amigo jogando. Ah, eu desliguei isso aí. Tá chato. Até porque eu não tenho amigos, né? Então não aparece nada mesmo. Ah. Vamos lá. Cara, eu tô naquela torre, hein? Vento. Peguei um na esquerda. Me mataram. Tem um vindo ali, ó. Na direção beleza, beleza, beleza. Tu tá vivo? Tu tá vivo ainda? Não, morri. Nossa, veio por trás. O cara veio por trás da base. Eu consegui pegar ele, cara. Minha arma tremeu demais. Vai lá, Thiago. Atrás da base. Aí, reto aí. Vai, beleza, vai que tá aí. Beleza, beleza. Ah, levou. Agora nós estamos... Mataram, bem, né? Ou não? Também querem cá. Dá pra tomar. Já vem de granada fraga, cara. Levei o líder, tem mais dois lá. Ih, tem três lá dentro das caixas. Preciso pegar minha seringa aqui. Nossa, agora nós estamos... Cara, me revive aqui. Se tu conseguir depois. Agora eu morri, morri. Vai pra granada. Nossa, que fiasco. É isso, nós... Ó, levaram. Eu tava de escudo, cara. Essa a gente bobeou muito. A gente tem que se entrosar. Mas os caras vieram por trás ali uma hora também, ali que foi foda. Não, eu vi o cara que te pegou, Schneider, só que... Quando eu atirei, tava na automática, a arma subiu. Eu não consegui pegar ele, né? Merda. Demorei pra confirmar. Sete, e não entrou. Vou entrar com um respawn. Vou gastar um respawn. 100%. Vai devagar. Nossa, o cara tava no chão. Eu achei que o cara tava morto, ele tá deitado no chão atirando. Peguei dois. Aí, Luiz, tem o cara deitado ali em cima do morrinho aí. Depois dessa... do bunker ali. Ah,
Dê um tiro nele, pega ele, Luiz. Tá botando seringa. Onde? Ah, merda. Vindo aí, ó. Tá de frente pro Link. Lá na esquerda subindo no túnel. Quem que tá aí no, na barricada? Eu e o Schneider. Fica aí, tão lá na esquerda. Volta. Chegou. Aí, vamos tomar uma tática, mano. Fala. Vamos agrupar, mano. Tô, Schneider. Não. Ele tá atirando. Acho que levei ele. Não sei se ele morreu ou se baixou. Mais um lá. Tem alguém atirando. É, levei. Nossa, ele está dentro da terra. Afundado na... Me mataram também. É o Exodin ali. Tem um cara deles que matou 11. Não é o Odin? Não, é um Fire, não sei o que lá. Tô morto. Morto não. Vai por onde, Liz? Se alguém avançar, me revive aqui. Cara, eu não cara, conheço esse mapa aqui. Esse mapa aqui. Então, pode seguir. Pode seguir. Matou. Levei? Acho que sim, né? Sim. Mais alguém atirando. Esconde aí. Mais pra trás. Vai abaixar. Cara, eu acertei o coquetel no ar. Show. De novo. Levei. Porra, cara. Mais um lá. Levei. Pode avançar. Na esquerda. Tem na tua frente. Pô, aí. Puta, matei quase todo mundo ali do meio. Tem um bem lá no fundo. O Brian The Hard matou 15. Esse aí. É ele mesmo. Esse. Conseguiu abrir tudo aí? Consegui, aham. Tô entrando aqui já. Tava cheio antes. Acho que saiu alguém. Entrei. Alguém tá avançando aí, verifica a esquerda, hein. Já vi, ó. Lá no túnel tem, se agacha aí, Schneider. Vou tomar vocês aí. Pô, mano, cara. Deu. Nem tem possível, cara. Não, ó. Ah, droga, caiu aqui. Pô,
foi? Putz. Poxa, jogou e matou a gente. Não matou nada. Eu joguei mal. Granada! Tá bom, a granada, hein? Se abaixa aí. Vou do outro lado. Acho que eu levei. Pro outro lado. Tô avançando. Tá embaçando a lente do óculos, Antônio. Ah, não sei. Agora tá ruim de te ajudar. Nossa, tá horrível. Bora. Tem um só. Vambora. Bora, pode passar o link. 7, 5, 8, 5, 7, 10. Passa aí que eu tô... Passa que eu tô cuidando aqui. 7, 5, 8, 5, 7, 10. Fala de novo. 7, 5, 5, 7, 10. Oi, ressuscita aqui alguém. Tô aqui, ó. Eu tô seringa. Tá direito. Eu não tenho seringa ainda. Eu tô sem seringa também, levei bala. Mas eu passei o link. Tá vivo? Voltar, então. Agora eu não, eu tô morto. Também. Ih, todo mundo morto. Já era. Já volta com granada frag. Embaçando muito a minha lente. Tenta baixar um pouco o volume do teu microfone, tá muito, muito alto. Ô, Smoke. Eu não consigo baixar agora, Antônio. A gente voltou muito longe. Fico quietinho. Pegaram o link de volta. Levei um. Ah, tem um lá no túnel. Túnel? Eu tô no túnel aqui. Dá pra matar ele. É, acabaram os respawns, já era. Ninguém aqui no túnel. Deixa eu entrar aí, Roberta, pra baixar um pouquinho o volume. Ai, eu não sei o que tá acontecendo com o óculos, tá... Tira e passa um papel higiênico. Passei um. Adiantou. Paninho de óculos, não adiantou. Tá embaçando o tempo todo. Nunca aconteceu isso. Ui. Estranho. Acho que meu cabo já tá todo enrolado de eu ficar girando aqui. Tem alguém no túnel, não tem? Good game. Vamos dar o pau? Se vingar? Dá um pau. Não, tu vai fucking hate dar um pau, goddamn. Vamos de parceiro. Tá ruim. Quem é que vai de sniper aí? Eu vou com assault mesmo que eu... Agora a gente é... Tá. Volk. Volk, é. De assalto também. Entrou um no time. Tem espaço ainda pra beta. Roberta? Start the game. Alright. You're the person who has to start it. It keeps going. Luiz. Será que o cabo do Luiz desconectou de novo? Ué? Não? Tô aqui. Não, tá aí. Ah. Vou lá pela esquerda, hein.
Putz, coloquei o controle contrário. Vou ficar perto do Link. Vou tentar pegar os caras na saída aqui do... Tem um já, ali bem na direita. Levei uns três, eu acho. Vai, tô avançando pela esquerda. Pelo meio. Tô atrás de ti aqui, Luiz. Quase. Opa, que eu pego. Mentira. Lá no, na esquerda do hotel. Oh, olha, passando lá. Peguei. No hotel eu peguei. Boa. Ó, oh, tá aqui, o cara. Ó, oh, Luiz. Olha. Na porta? Eu não tenho munição. Tá sem munição. Tá sem munição. Passou o Link? Não, acho que não. Não, ele entrou lá na casinha, matou nós dois. E eu tava sem munição. Eu não tô achando pistola no meu... Onde é que eles estão? Do lado esquerdo? Um entrou na casa que eu tô ali na direita sempre. Vamos ver se eu pego ele. Alguém de sniper, cara. Aí que eu vou de isca, Schneider. Vou na frente de isca. Tem um lá atrás. Matei. Pode me reviver aqui, pode entrar e me reviver. Eu matei o cara. Ah não, já era pra mim. Estamos matando. Nossa, o cara entrou em convulsão aqui na... Que tu matou. Ele era onde? Eu agora não tô vendo mais ninguém, tô aqui na casinha da direita. Eita, esmocaram. Caraca, eu não consegui, cara. Tá sendo ponto, deu uma merda. Acho que desceu um cara no uplink lá, hein. Eu vou pra lá, então. Corre lá, que eu acho que o cara esmocou e se jogou lá embaixo pra passar o link. Sim. Eu vou aí pelo... tentar pegar ele pela esquerda. Vou de volta. Corre lá no uplink lá, hein. Ninguém aqui. Ah! Não? Então beleza. Não, Fui eu que atirei. Não tinha ninguém. Ah, mano. Tava passado, viu? Tava passado, Link. É. Nossa. Tá embaçando muito o óculos, não dá pra enxergar direito. Ué, já secou bem ele, tá, né? Apertando ele demais. Yeah. Não tá muito úmido na casa de vocês? Tá. É, então pode ser isso. Ah, que ruim, né? É, se tiver fechado, sem passagem de ar, realmente ele embaça, entendeu? Então tem que ter alguma saída de ar no rosto.
no espaço. Tem que deixar mas... pingar no nariz. Isso. Então vou tentar limpar de novo e fazer isso. Deixa ele um pouquinho mais soltinho. Realmente... Eu sempre aperto o meu bem na testa e deixo solto embaixo. Cara, não é possível, possível mano. A gente tá aqui. Pô, a gente começou tão bem, né? Pô, pode crer. 4, 2, 3, 8, 4. Ah, minha bateria do quest tá acabando. Eita. Brincou. Ah, mas tu não começou com ela cheia também, né? Não. Já tem alguém atirando lá em cima. Se eu cair é isso, mas daí eu volto pelo virtual desktop e boto na tomada. Beleza. Daí. Beleza. Falando nisso, o virtual desktop teve uma atualização agora que parece que ele... Ele faz uma parte da... do processamento no próprio óculos do jogo. SSW, ele faz a interpolação de frames pra dentro do quest. Olha, Steve Sniper. Me matou dentro da casa, que desgraça. E eu entrei ainda na casa. Vou entrar lá então. Meu onde Deus. É que ele tava? Ele tava no morrinho ali atrás do spawn dele. Não lá de trás. Não no de trás, mas na saída do morrinho. Ah, filho da puta! Não acredito! Me matou, viado. Eu vou entrar matou na casinha. Matou de longe. Fogando essa bola. Poxa, mal entrei. Tive em gay, Shai. Agora não tá embaçando mais. Tem um lá dentro da casinha. O Henrique disse que tinha um secador de cabelo bem vagabundinho, só pro óculos, que ele ligava um pouquinho antes ali na tela, antes de começar. Aí esquentava ele. Matei o cara dentro da casinha. Boa, tô aqui atrás, Luiz. Vamos ficar aqui. Olha lá, ó! Salvou. Matei os dois que estavam aqui. Vamos entrar aqui, Luiz. Cuida a esquerda lá, o spawn deles, que eu cuido aqui o meio, tá? Tá. Dentro da casa lá em cima, cara, com uma MG42. Alguém de longa alcance. Onde é que eu vejo o spawn deles, man? Aqui, ó. Nessa janela aqui. E eu cuido essa. Fica cuidando dessa janela que eu cuido aqui. Aí o Thiago beleza, pode avançar. Beleza. Essa tática aí não tem erro. Vou pro líder. Eu tô chegando num lugar aqui que eu gosto. Aqui consigo matar um monte. O cara se escondeu, cara, tá indo ali pra tua direção. Schneider. Não se matar. Ele tá passando por trás da casinha. Tá, já vi não, ele aí. Aqui, ó. Me matou. Vai, vem onde eu tava ali. O cara tá atrás da casinha lá. Tá. Deixa ele. Aí. Boa. Cuida a janela aí, cuida a janela. Quem chegou em mim aqui, cuida a janela. Tá. Aqui, foi aqui. Cuida a janela aí que eu tô cuidando aqui. Ele sabe que a gente tá aqui. Isso, ele sabe que a gente tá aqui. Avança, Thiago. Sim, o cara da MG tá me pegando. E a Roberto também, pode avançar. Não, eu tô em outro lugar, eu tô na escada aqui tentando matar eles. Tô matando de longe eles. Galera, fica. O cara da MG42 lá da janela, ele não tá dando escoco não, eu vou entrar de sniper. Fica aí, Luiz. Ele. Quem é que vai pro link? Fica aí, Luiz. Aqui. É o Thiago e a Roberta aqui, que tem que passar o link agora. E o Luiz, nós somos... Eu tô longe do link, Avança. Eu tô longe do link, Mas pode avançar. Também, né? Eu e o Luiz aqui, nós estamos cobrindo todo mundo, todos vocês aí. Aí, ó, passou um. Matou? Foi tu que matou? Não, eu não. O cara não tá morto. Ah, tá. Eu tô vendo só as perninhas dele aqui.
Fica aí, Luiz. Aí o Thiago vai no link ou quer que eu vá? Vocês dois. Pode ir vocês dois. Vai ainda não, Roberto. Vai ainda não. Calma aí. Levou. Mataram. Ele tá chegando, tá lá atrás do morrinho. Cuida do morrinho aí, Luiz. Cuida do morrinho aí que eu tô chegando aí. Me matou. Merda. Ah... Querem quicar a Roberta. O cara da MG42 na janela lá do fundo, tô tentando pegar ele. Ele que tá dando trabalho, cara. Parece que a munição dele não acaba. Estressaram um barulhento aí. No fim, quem é que vai passar o link? É pra eu ir passar ou alguém de vocês vai passar? Eu tô tentando assumir de novo aquela posição que cobre vocês. Ah, então vou só me mutar no jogo. Chegando aí. Peguei o M42. Me mataram. Schneider, tu tá na casinha? Tô indo pra lá. Acabei de dar spawn. Tem um cara lá do lado, à esquerda da casinha. Nossa! Agora me avisou, eu levei bala. Eu tô aqui no spawn, se alguém puder me salvar. Tô no spawn A. No spawn agora, boa. No spawn A. Eu já tô revivendo. E dá. Aí é uma. É um. Eles estão atirando, tão de longe vendo a gente. Sim, o cara tá lá no morrinho lá. Eu tô aqui no chão. Tô, cuida. Cuida, sai daí. É, o cara tá lá no morrinho atrás do negócio. Vai ser ruim sair aí. É, o cara tá te vendo aí. O cara tá lá no morrinho, só te esperando sair, Luiz. Ó. Que morrinho, Schneider. Aí, fala boa. Aí no pad aí, qual a numeração? Pera aí. É... 4, 2, 3... Não, 8... Eu tô falando na numeração do pad. Da... A Rosa dos Ventos. Posição dele? É, no pad. Agora eu morri. Filho da puta. Diz a bússola? Tá na casinha, lá, é aquela que a gente sempre fica. Mas a bússola não faz sentido, porque... Dependendo da posição do mapa, não... Postão? Então, aí eu tô calculando a minha posição. Esse cara da M42, tá? Puta que pariu. Tá lá na casa de cima, matando todo mundo. É, o cara tá muito complicado isso. Direita. Na casa da direita. Lá de cima. Se for lá por trás, dá pra matar ele. Eu não tô vendo onde é que vem o tiro. Tem a primeira tá lá. Casa lá. Tem lá direita. No fundo, ó. Tem um bem lá no fundo, bem na esquerda. Janela. Foi o que te matou hoje, Schneider. Tá no morrinho lá. É, ali tá. Tá complicado aquele cara lá. Tem alguém no lobby aí? Eu. Me fala onde é que ele tá aqui. Eu sou o Carl 777. Carl 777. Cara, não sei. Daqui de onde eu tô tirando, não sei onde é que tu tá no mapa. Mas tu tá no lobby, não tá? Oi? Tu tá no lobby já ou não? Tô. Então, coloca na minha câmera aí. Eu tô vendo, mas eu não sei onde é que tu tá no mapa, cara. Não sei. Ah, não. Puta que pariu. Não dá, ele mata a gente quando a gente tá lá atrás, ele enxerga. Por aqui é bom quem tá vindo aí, atrás. Peguei onde é aí, Roberto. Pegou? Poxa, tá difícil. Levei o cara do morro. Já nem consigo entrar mais. Agora eu vou tentar assumir a casa lá. E aí vocês podem avançar por baixo aqui pra passar o link. Deixa eu tomar a posição da casa e eliminar quem der.
Acabou, acabou. Só 3 minutos. Oh. Acabou já. O que que acabou? Não, acabou nada. Eu não entro mais. Respawn. Acabou os spawn, mas não acabou o jogo. Não, o jogo não acabou. Aqui ó, tem um aqui na esquerda. Matei um deles. Droga, morri. É. Assumi a casa aqui, Schneider. É, eu morri também. Ele tá, acho que no uplink ele tava lá. Ih, me matar. É, já era. Ó, oh, o James tá passando. James passando link. Olá, a gente do desespero e o James tava de boa, né? Agora fumaça, vai embaçar o link e ninguém passa. Olha lá o James. Gerei, hein? Não, não. O James. O James. Mas não estourou a granada. A smoke. Estourou? Ele tá trocando lata de refrigerante no link, porra. Ele tem que tirar o pino. Pois é, eu não tô vendo. Ah, agora eu tô vendo fumaça. Não, agora sim. Ó, oh, o James! Passar o link? Sim, passou. E tá segurando o James, ó. Ó lá, levou um! Grande James! Só falta um. Não, olha lá o James! Tá quase lá. Quem é esse James? Não sei. Eu só sei que não é nosso. É? Acho que foi, hein, porque ele tá avançando. Não, ele foi pra esconder ele. Entrou pra nos salvar. Olha o James! Engenharia. Foi. Se deu uma lagada agora aqui, que eu acho que vai cair minha bateria. Acho que acabou, porque... Olha lá o James, ô louco! Não deu. Não deu? Deu não. Nice. Muito bizarro. How come we didn't get the wins? Oh, my... Oh, that's because my friggin' quest cord got screwed up, so I couldn't play the game. I was just stuck there. It's a prank zone for you. I know you guys did that because I kept moving B, so I decided to go A and I just shot across the map. Outra, agora. Outra, agora. Nice. Agora nós vamos de Volk. Como será aquele que lugar tá... sempre. Será que a gente tá cansado, cara? Será que é isso? Vamos lá. Ah, sou eu. É, falta só o Block. Aí, tá bom já. Agora, Brian. Show. Falou, Luiz. Vou botar o link, né? Botar o VD. Quer dizer que o VD ele consegue passar pro óculos, né? A tela. O VD é igual como se tivesse cabo, só que pelo Wi-Fi. Ah, show. Só que ele vai ligar o cabo da energia, que carrega mais rápido na tomada. Porque o link não... o cabo normal não consegue muito... Nossa senhora, muito ruim. Meu Deus, que isso? Morri já. Nossa, mãe. Os caras estão avançando violentamente, hein? Cuidado. Pô, ele gosta de 240, hein?
Acho que eles vão passar. Horrível. Não, passaram. Tá demorando pra conseguir dar um respawn antes, não era assim. É, eu também notei que tá um pouco mais lento. Nossa. De novo, eles estão. Acho que já passaram o link. Acho que passaram o link já. Exatamente. Exatamente, já passaram. É, passaram sim. Uhum. Tá uma coisa errada por cima, mano. Ah, morri. Puta que pariu. Eu acho que eles não passaram, não, o link, viu? Passaram, sim. Uhum. Passaram. Passaram? Putz. Eles estão... Tô dando um passeio no parque. Defendendo, né? Vai pra granada. Óbvio. É, eu acho. Homem entrosado. Homem entrosado. Game, damn, that's fast. That's how we do it. Ah, e também eles estavam em maioria, né? É. Ele tava 3 contra 5. Cara, eu tô indo de smoke. Vou jogar smoke ao redor do link e vou passar o link. Vou precisar de cobertura. Quero vir muito rápido. Foi assim, ó. Nossa, os caras estão metendo bala. Quem tá comigo? Eu não. Eu morri. Da M240, ele tá deitado, cara. A placa tá cobrindo ele. Só tirando a placa, só tirando a placa. Tem outro embaixo no andar de baixo. É. Ah, matei um amigo. Droga. Snyder, lá onde tu ficava, tem um cara lá em cima. E tem um atrás da placa também. Código, gente. 483. Morri. Boa praia. Que pariu.
filho da puta. Contigo. Tem ninguém aí perto? Morri. Passou link, passou link. 4, 8, 3, 11, 80. Ah, não, já foi, já foi, já foi. Pera, vamos vir com granada de fumaça, senão não vai dar. Dois, três, gente. Vamos, vamos, dá pra ir. É, gente, tá difícil esse. Também acho que nós estamos um pouco cansados. Duas horas e meia jogando. Não, vou jogar mais um pouquinho. Eu acabei de entrar. Ah, tô chamando há mais de hora. Aqui. Eu tô vivo aqui e não consigo me matar. Agora achei o give up. Matei um 6 aqui já. É, pode crer, falou bem. É igual o Thiago. Tem um lugarzinho ali que é bom pra ficar matando enquanto alguém chega no link. Três minutos já não dá mais pra entrar, né? Ou tem menos respawn agora, eu acho. Não, continua sendo 20. Mas eu só morri pouco. Não consigo entrar mais. Tá me ouvindo aí? Aí! Não. Aí, Luiz. Acabou minha bateria. Ah, tu falou que tava acabando. Agora eu volto pelo virtual desktop. Pela tomada ele carrega, né? É que daí ele vai no... Acho que a amperagem é maior, né? Sim. Eu vou até aumentar os gráficos aqui. É, galera. Complicado, né? Complicado. Vamos dar o pau. Vamos dar o troco, dar o pau. Vamos. Aí vai dar pro Luiz entrar também. Bora, Luiz. Nós somos... Agora a gente vai de Volky. Okay. Ah, Volky. Eu não sei se ele vai... Se ele não vai acabar a bateria de novo. Porque eu tô com 0%.
Zerou total, né? E ele é meio lentinho o carregamento. Here we go. What's going on, man? Hey, what's up? I got in about 2 minutes left on. Vamos pedir pro Glock ou Roland mudar de time. Mas Roland, acho que o Glock é melhor. What's up, brother? Go family. Quem que tava melhor? Glock, eu acho que joga melhor. Eu vou tentar quicar outro, então. Alright, I'm heading to... Tá na casa do Link, hein? O cara do M240, ele com certeza vai estar lá em cima, cara. Fazendo supressão. Nossa, já levei. É isso, Schneider. Esses caras mapearam o link todo, então, cara. O link no mapa. Nossa, eles já estão indo. Já estão avançando. Quando vocês morrerem, isso aí, vocês mandam quicar o Holland pro Luiz entrar, tá? Beleza. Roberto, você viu eles andando? Por onde? Pelo meio, indo pela esquerda. Eles estão vindo lá por trás, pela esquerda. Tá. Tá bom. Vão vir pelo meio do helicóptero. Já vi. Tem um lá atrás, bem lá atrás. Eles estão lá no hotel. Eu tô ouvindo as conversas deles. Estão vindo pela esquerda. Passou um pelo prédio atrás do helicóptero. Gente no link? Tô indo agora. Gente no link? Eu. Got one moving up on Black Hawk in the hotel. Vou sair. Engraçado, a gente tá escutando a conversa dos outros, não?
Tô escutando. Tô escutando também. De repente é pelo meu microfone. Ah, você tá no outro time. Não, eu tô no lock. E eu não tô em time nenhum, acho que eu tô ouvindo perto de todo mundo. Ah, então tá. Eu acho que a Roberta e o Thiago podem sair e votar, né? Pode dar um give up aí que tá tranquilo. Outra aí, atenção aqui. Vamos morrer à toa. Posso sair também. Dá um give up aí, dá um give up, vai pro lobby e vota no Holland. Vou sair. Sair. Puta que pariu. Entrou um cara aqui na minha casa. Pegou ele. Um assaltante. Ele te matou, Schneider? Ele me matou. Onde é que tu tava? Eu tava na casa de sempre. Lá de cima, lá do morro. É. Só falta agora o Thiago. Eu dei um ok lá, mas não deu. É, agora o Thiago. Quando der um give up, ele volta e vai liberado aí. Vou lá agora. Aí. Ela tá se perguntando agora o que aconteceu. Tem que cuidar da direita do mapa. A direita do lado do mapa tá... Scorpion estranha depois de jogar no... No link pro... Melhor ou pior? Me mataram aqui em cima à direita. Tem um cara atrás da casinha. É diferente, assim, elas... Estou mais vermelhado, parece. É que eu uso a visão noturna também. Visão noturna não. O filtro de luz azul. Tem um na casa na frente do Apinink, eu acho. Pô, Thiago, me matou? Não, pô, eu tô... Jogou uma granada? Ah, foi embora, tu. Tem um cara na casinha que tu tá vivo ainda, não? Não, eu dei give up. Ah, tá. Ah, eu tava aqui, podia ter de vida, mas tudo bem. Ah, mas é voo que não tem... Sim. Tem respawn. Tem alguém no hotel ainda? Eu tô lá em cima. Tem dois onde o Schneider gosta de ficar, cara. Tá, eu tô aqui fora. Tem dois ali, mano. Vou até parar de falar. Não, eu peguei um e... Beleza. Peguei um. Tá indo atrás aí de ti, Thiago. Aí, ó. Matei, eu matei. Ah, Roberto matou. Só tem um ali ou tem mais? Tem um na casinha lá. Tem. Tava escondido lá. Como é que tá a casa aí? De onde o Schneider fica? Tem um lá dentro, acabou de me matar. Ué, eu matei o cara que tava ali dentro. Não tinha mais. Tem um ainda ali, eu acho que o cara tava revivendo o outro. É esse mesmo, tem dois ali. Peguei um. No link ali, viu? Acho que tá aqui em cima, Luiz.
Eu tô aqui, tô na casa já. Ah, é tu então? Então, beleza. Tô smocando ali no helicóptero. Vou descer pro Lincoln. Opa, foi mal. Filho da puta. Tomei um susto, cara. Tudo massa, cara. Mas tá vivo ainda, dá pra salvar. Dá. Ele tá com um buraco muito grande no peito, mano. Tomei um susto da porra, cara. Os caras tão com 3 só, mano. Todo mundo morto, cara. Agora é hora de... Todo mundo morreu? Não sei o que é. Todo mundo morreu. Indo pro link, hein? Vou passar o link. Vai passar o link. Boa. Calma. Eu só matei um aí. Eu vou te falar, não senti glória nessa vitória não, mano. Olha lá. Os dois só. Eu tô com menos um. Você tá reclamando, o Luiz tá com negativo. Hoje tá vendo o jogo, mano. Tá, eu vou aqui pela esquerda. Quem é que vem comigo pra cuidar a janela lá? Mano, só tem dois, eu vou de pistola. Ó, o Thiago tá brincando. Ó, eu vou de maquinha. Já começou aí pra vocês? Pra mim eu não consegui entrar ainda. Não? Já começou. Eu tô conseguindo agora. Tu não tinha dado red? Jogo machista. Sei lá, tá dando umas coisas estranhas nesse jogo. Jogo machista. Ah não, caiu meu tablet. Mas viu a diferença do som ou não? Sim. Ah, mas não sei, tá muito estranho tudo. Já me viram. Fazia tempo que tu não joga. Tô perdendo minha munição, vocês sabem como que eu guardo ela de volta? No mesmo lugar que tirou? No teu lado esquerdo. Ah, consegui. Então, quando tu começou segurando a munição com a mão esquerda? Isso tá acontecendo. Mas eu já consegui. Ai, sim. Vai lá, deixa. Vamos ver a Roberta passar o uplink. Schneider, cuidado, tem um cara entrando na casinha. O cara tá vindo ali por trás. Levei ele. Eu vou ver a 240 aí, cara. Ah, achei. Tá aí o cara lá no hotel do Link. Tá, eu vou cuidar da outra janela então. Levei o cara lá. Vai, Roberto. Tô aqui na janela. Passa o Link como nunca passou na vida. Não importa. Cara, esse lado que vocês estão aí, o Schneider e o Luiz. Vocês conseguem monitorar quem tá descendo. Mas todo mundo. Na outra ponta de frente, de lá pra cá, não dá sossego pra quem tá avançando, entendeu? Deixa eu perguntar pra vocês, pra passar o link é melhor ir pelo meio ou pela direita? Pelo meio. Pela direita também. Pelo meio? Pela direita também. Pelo meio? Não, o meio também é bom. Não, vou pela direita, que eu já tô acostumado. Pode ir super tranquilo que nós estamos cuidando aqui, tá eu e o Luiz aqui. Só que eu ouvi tiro aqui da direita. Da esquerda, quer dizer. Tô trocando o tiro pro cara. Aonde o cara tá? Ele tá na direita do Link. No hotel, tá acabando. Ah, já vi um ali. Tá que pariu. Isso. Levei o cara, levei ele. Levou? Já tá dando... Dá pra avançar? Dá, vai embora. Como nunca. Avançando. Avança como se não houvesse amanhã. Avançando. Vai embora, tô te vendo aqui. Me dá o código. Eu dou o código. Monitora ela aí, Schneider. Vai. 5544.
5-5-4-4-3-7-3. Me mataram aqui. Tem um cara. Me mataram aí, também. 5-5-4-4-3-7-3. Ô Luiz, já. Dá um give up. Passou? Aí e dá um spawn que eu sou líder, ele me revive. Passou? Corre. Tá. Sim, mas eu preciso que alguém me cubra aqui. Roberto, atrás de você tem uma parede de pedra, vai pra parede. Ah, não dá pra eu voltar ali. Como tá morto, eu não consigo dar o fire team leader. Atrás de você, Roberto, tem uma parede. Give up, aqui, tô aqui na parede. Não, lado de trás mesmo. Parede. Sim, tô pedra. Aqui. É o Tchau que tá aqui perto de mim? Numa tô casinha? Tô visualizando o Roberto. Me mataram. Beleza, ó, tá tranquilo. O cara tá indo tirar o link, tá vendo ele aqui. Tá indo pro lado oposto lá. Ah, ele vai chegar lá no outro lado, viu? E o Luiz que me matou? Foi tu, Luiz, que me matou? Não, dessa vez não. Eu não tô atirando ninguém. Mas alguém me matou, gente, o cara tá lá no link. Pessoal, lá, ele vai tirar. Olha pra trás ali, tu consegue ver quem te matou. O cara tá no link tirando o link, hein, gente. Mas ele tá lá dentro, né? Eu tô vivo aqui, tá, Luiz? Tá, eu tô chegando aí na casinha. Cheguei, então. Entra aqui. Tem um cara que tá tentando entrar. Não, eu tô na outra casa. Ah, putz, agora. Quem é que tá chegando aqui na casa? Eu entrei na casa. Tiraram o link? Tirou o link? Tem outro entrando aí, Luiz. Tem outros nossos entrando aí. Ah. Pode sair. Sai e vem aqui. Tá. Passaram de novo, acho. Sou eu. Aí, Luiz, chega aí. Cobertura. Boa, Luiz. Tu morreu? Tô aqui. Me revive. Tem um cara morto no chão. É eu. Cara, tem alguém dentro da casa que eu tô falando dentro da casa. Aí. Levei o cara. Tem um cara por trás ali. Me matou. Levei. Tá sob controle aqui de novo. Posso. Vou tentar avançar então. Pode. Tem dois mortos aqui e eu tô cuidando. Eu tô voltando já. Eu sou o líder, vocês conseguem respawnar em mim aqui. Tá, vai lá que eu tô cuidando aqui vocês. Fica alguém na janela aí, Luiz. Tem um vindo. Me matou. Filho da puta. Matou. Não sei da onde que tá, eu acho que ele tá. Não sei da onde que tá me matando. Ele tá lá na minha janela, Schneider. Cuidado. Me matou, cara. Nossa, gente, a gente era pra ter levado isso. Really? Essa era pra gente ter levado. Era mesmo. Saí segurando o magazine. Eita, tô tomando tiro. Filha da puta. Tem um que tá muito... De cobertura. Tá, eles estão lá no morro, bem em cima do morro. É só lá com a cabeça fora, bem na esquerda, tem dois lá. Vou tentar avançar aqui. Levei também. Bem na esquerda da casinha lá, bem no morro. É, ali os caras são. Muito. Complicou mesmo. Ah, eles estão. Eles veem a gente. Galera, se posiciona. Cada um no canto do mapa. Vou tentar tomar o link. De fora. Tem alguém de luneta aí, não? Não. Nem eu. Então visualiza a ponta do morro e a casa lá do fundo, a mais alta, na janela. Sobe aqui, Luiz. Ô, Luiz, volta. Sobe aqui, ó, na casa. Aqui, ó, sobe aqui nessa... Aqui tem várias janelinhas ali com...
Ponto de vista mais alto. Ó, oh, beleza, aí que vai. Não dá, mano. Não, eu não enxergo eles aqui, não. Cara, eu vou de sniper. Tem que ter um sniper aqui, senão não vai dar certo. Eu tô já tomando a minha posição de novo. Calma aí, Roberto. Vou me posicionar. Ah, não. De novo? Filho da puta. Tô sem seringa. Cara, eles estão com uma metralhadora muito forte, cara. Morri. Tô sem seringa. Que consegue dar esse tiro aí tão pesado, cara, que dá esse barulhão. Morri. Beta, dá o respawn tu que só tem mais um. Ah, tive que me matar que eu tava sem seringa. Me afoguei. Cara, eu não sei. Ah, agora eu vi o cara bem na esquerda, lá em cima. Sniper, né? É, aí mesmo, Thiago. Bem na esquerda, lá em cima do morro. Centro de bateria. Falta só 2 minutos. Essa a gente já perdeu, né? 1 minuto. É, esse aí vai ser difícil. Não, só tem 2. Muito difícil. Descer. A gente já perdeu o S. Tentar só brincar e matar algum deles. Sozinha aí. Sozinha? Uhum. Tentar matar tá ele só. Tu e o Cal. Agora é só tu. Tá. Oh, ele tá na janela. Só matar. Entrou um cara aí, Blazer 1 SG. Será que ele conseguiu entrar? Acho que não, mano. Conseguiu. Conseguiu não. É, galera. Não tem mais o que fazer. Sozinho é impossível. Deixa que eu... É. Agora proteger o Link, né? É, gente, hoje depois dessa aí também eu vou parar um pouquinho, já tô... Quanto tempo depois aqui? Depois da próxima ou depois dessa aí? Depois desse mapa aí. 3 horas jogando. É bom fazer exercício físico. É. Pior que amanhã também quero fazer umas coisas de manhã na rua. Acho que daqui uns dias eu vou visitar a terra de vocês aí. Ah, é? Vai estar por aqui? Acho que sim. Eu vou passar o final de semana aí, eu tenho a PEI em Porto Alegre. Ah, legal. Posso chegar aí e avisa? Aviso sim, de repente combinamos algo. Com certeza. Que... Pois, é legal juntar. Nossa, o... Hoje... Juntar o Rivas, o Perna. Vai ser legal. É verdade. Gurizado, velho.
tentar segurar o líder. Eu acho que eu vou ficar nessa casinha aí. Porto Alegre, eu sempre quis conhecer. Tem que conhecer o centro de Porto Alegre. Eu sempre quis conhecer, mas oportunidade. Tô fazendo nesse lugar. Que isso? Que, ó, tem um descendo lá no fundo, hein? Provavelmente ele vai vir pela esquerda já. Eu levei aqui no morrinho da direita. Alguém consegue me salvar? Até porque estão vindo pela direita aqui. Cara, eu tô dando respawn agora. 10, 9, 8, 7, 6. Eu morri. Ah, eu tinha te visto, eu devia ter ido aí, mas eu fiquei com medo. Nossa! Ah, filho da puta, eu já vi onde ele tá. 2 FPS. E é bizarro que isso é totalmente do jogo, porque quando eu clico em respawn, na hora vai a 90. Aonde tu vê teu FPS? Eu uso o FPS VR. Ah. É um overlay da SteamVR. Droga. O cara me matou subindo na casa. Ele tá aqui bem pertinho. Eu vou tentar matar ele, então. Eu tô aqui perto de ti. Ele tá dentro da casa. Uhum. Qual casa, Schneider? Ah, quando eu falo a casa, é sempre que eu fico, lá à direita ali no morro. Beleza. Eu sempre faço a mesma coisa. Se eu sou o Marsoc, eu avanço pra casa também aqui dessa da direita da frente. Certo, matou. Já vi. Não sei de onde. Já vi. Mesmo susto do caralho agora. É o Frank White. Ele continua na casa, então. Não sei, agora eu tô chegando de novo aqui. Eu não sei se ele me matou dentro da casa. Ah. É, tem um cara no hotel ali no prédio na frente do uplink, na parte de baixo da barricada. Beleza, vi ele entrar. Tá comigo que ele vai subir. Perdi minha arma. Vem até mim. Vem sim. Acreditam que a minha arma caiu num lugar que eu não consigo pegar de volta? É. Vai na pistolinha. Acontece. O que aconteceu com você? De cair em algum lugar, não. Mas eu já consegui de eu perder ela em algum lugar depois não saber onde é que tava, quando eu tava aprendendo a jogar. Caramba, que porcaria. Continua na casinha lá. Uhum. Tô que mirando casinha? Aqui. A do Schneider. Calma aí. Se ele botar a cabeça na janela, eu mato ele. Pegou, alguém pegou ele. Eu peguei. Show. A gente tá guardado, tem gente vindo pela esquerda, hein. Vou lá pra tua casinha, chefe. Caramba, o cara me matou, cara, na minha casinha. Olha ali, gente. Eu tava muito... Ali do meio, do hotel, na frente do uplink. Tem um cara quase no uplink, passando pelo meio. Pelo meio? Calma aí. Caralho, tô com 17 mortes já e não matei ninguém. Que parte do meio? Caminhão? Vem. Não, na casinha vindo pela... Agora eu não sei te explicar, putz. Mas ele tava vindo pelas casinhas do meio. Em direção ao uplink. Tem um lado alinhado esquerdo. Uplink. Hoje não tô nos melhores dias de jogo. Tem um bem no meio, na casinha do meio. Dá pra ver ali. Aham.
Tem um no hotel. Two guys moving up. Hotel tem. O que, que é o hotel? É onde tem o Plink? É o prédio da frente da Plink. É a casa mais alta. É o Plink. Três andares. É o hotel porque tem em cima ali, tem uma... uma sacadinha que dá pra subir e tal. Tô voltando pro Plink. Matou o cara lá da casinha, Schneider? É pela esquerda, viu? Tá, tem um na casinha de baixo ali do hotel, então. Peguei, acabei de pegar ele. Acabei de pegar ele. Tem direito. Acabei de pegar esse cara aí. E ali é muito bom pro Marsoc, porque ele se camufla muito bem ali. É difícil... difícil entender quem tá ali. Eles estão vindo lá pelo meio, ó. Lá, ó. Passando lá por trás, pra... vão vir pela esquerda. Estão atirando aqui em mim, lá pela esquerda. Tá, eu vou vir aqui no top, Link. Ver se eu consigo matar eles. Passou dois lá pela esquerda, tá, Zotel. Eu tô começando todas as partidas segurando a magazine. Tem um lá na esquerda, ó. Tem dois no hotel, hein? Tem dois no hotel. Onde eles jogaram o smoke grana, uma smoke verde. Live. Aqui eu consigo salvar o amigo aqui. Tô passando o uplink, hein? Merda. Tô tomando tiro aqui. Tô passando o uplink. Fala o código, fala o código. Não, passaram não, passaram não, passaram não. E eu matei um amigo aqui. O Luiz me matou de novo. O Luiz se é do Luiz? Foi mal, cara. Também... é que falaram que estavam passando o link, eu vi um cara com um negocinho aqui, a primeira reação instintiva foi matar. Eu acho que tá chegando um link, o líder, alguém matou o líder agora. Tem que matar mesmo, Luiz, mete bala. Coisa difícil que é. Voltando pro link, hein? Tá alguém na casinha do Schneider? Eu. Eu mesmo. Porra, se eu tô achando que se eu chegar nessa casa aí, eu vou começar a ver as fotos do Schneider na parede. Daqui a pouco tem um PC e um VR que aqui. Estão atirando agora. Me mataram. Tem um vindo lá pra esquerda. Esquerda, esquerda, né? Do uplink. Esquerda do uplink. Amigo. Ô, oh, cara, nossa, tem um tiro nesse filho da mãe. Tem um aqui, ó, tá atirando aqui. Daqui a pouco vamos ficar da partida. Kill. Passou um por trás, estão indo ali por trás, à esquerda do uplink ali, do hotel. Tem alguém bem na esquerda do uplink, cara. Vem ter que lançar uma granada ali, ó. Eu vou tentar avançar aqui pela esquerda. Beleza. Ó, pra lá de novo. Peguei o líder na frente do uplink. Indo pra lá. Peguei mais um no meio, indo. Passaram o uplink. Passaram, pode tirar aqui o cara. Quer dizer... matei o líder, mas matei. Matei ele, mas... Vai lá, quem vai lá tirar? Eu tô morto.
Só tá tu e o Blazer vivo, Shane. Eu tô aqui também tá... levando bala aqui. Mas e podem ir lá. Tá... Não, na verdade acho que não tem ninguém lá. Tá só pra frente mesmo. Me fala o código depois que chegar lá, hein. Tá, acabei de morrer aqui. Eu tenho, okay. Te falo. 744-0672. 744-0672. 744-0672. Ah, acabou. Perdemos. Ah. É isso, gente. Agora tô um pouco cansado. É. É. Cara, eu fico dando volta aqui, rodeando e. E o fio vai enrolando também. Nossa, o Antônio foi. É, não, eu tô cansado. Vocês vão jogar? Vocês joga vão mais, jogar hein? Mais um pouco? Vou jogar mais uma. Ah, então eu vou jogar mais uma. Eu também tô cansado. Mas vamos lá. Nem sei que horas são. Acho que é meia-noite. Então, meia-noite 56. Meia-noite 56. Uma hora. Acho que essa daí é a minha última também. Sock, né? Volt. Super Sock. É Volt. E a gente tava de Volt, agora é uma Sock. Ih, não vai dar. Não consigo pegar. É. Sozinho, embora. Vem. Calma aí. Volto pro... Volt. Volt, Volt. Volt. Agora só tem dois do outro lado, né? É. Azar. Deixa eu ver se o... Single guy. Change the team, man. Aí pra onde eles estão. Samuel. Samuel guy. Change the team, guys. Can you change the team? Hey Samuel, can you change the team, please? We are not listening to you. I think you are speaking, but the voice is not coming out. É, a minha tá, mas ele não quis mudar, ele. Eu acho que ele não entende nada. Da... Na verdade, eu acho que é um kid da vida aí também. É, eu também acho. É só esperar o cara começar a matar a gente. Não que eu possa falar muito, né, mas... Tudo bem. O meu problema foi sem querer. Se matar amigo contasse, hein? Mas pelo menos o meu foi sem querer, não foi de propósito. Meu Deus, nossa, tô meio barata tonta hoje. Aí, voou o corpo. Saíram da parte. Eu acho, cara, porque ninguém. Opa, não, não saíram não. Eu tomei tiro aqui, achando que eles tinham saído. O cara que tu volta, se regrupa. Não, tô. Me matou agora, tá enxergando ele, mas. Ele tá na loja escrito souvenirs. Pertinho já do link. O controle tá tremendo. Tem um bug no virtual desktop que faz o controle ficar tremendo, sim. Pera. Às vezes a bug faz isso, aí eu largo o grip da arma e pego de novo e resolve.
É, agora parou. Tem gente mesmo? Tem um atrás do caminhãozinho que tem ali na frente, bem no meio. Pode me matar. Mas eles estão em três, nós estamos em quatro. Nossa, mas como eles estão demorando pra avançar? É. Tentar, pelo menos. Eles estão mais cautelosos. Não, eles não entenderam que tem que atacar e estão defendendo. Só querem trocar tiro, não querem tomar o link. É por mim. Tem um na direita, bem no muro da direita. Muro da direita, beleza. É. Agora estão em 5, cuidado. É agora, começou. Bom, gente, vou indo nessa. Valeu, Thiago, Luiz. Valeu, Schneider. Bom jogo pra vocês aí. Quando é que vai chegar aí, Luiz? Cara, não sei ainda. Eu tô pensando ainda, mas uma hora dessas eu... Mas antes eu aviso pra vocês. Luiz, dá um toque aí. Tá? Valeu, gente. Até mais. Valeu, irmão. Tchau, valeu. Antônio. Até depois. Tchau. Até daqui a pouco.